Então, amores, para vocês conseguirem baixar no seu celular efeitos sonoros, a gente vamos entrar no Chrome. Vamos clicar nesses 3 pontinhos aqui do lado e vamos botar na versão desktop. Nessa versão, o seu celular vai ficar parecido com um computador, a navegação no caso. Depois disso, você vai botar o URL do seu canal para você entrar. No meu caso, tem que botar porque o meu não tá coisado aqui. Esperar carregar. Viu que tá na versão tipo do computador? Então, é isso. Depois disso, vocês vão digitar aqui em cima em pesquisar, ignore as mensagens e vamos botar efeitos sonoros. Vai pesquisar. Depois disso, tem esse canal que tem vários efeitos sonoros maravilhosos. E você só clicar nele que você vai ser redirecionado para esse canal. Depois de ter feito isso, de ter clicado nele e tá no canal, vamos clicar em vídeos para carregar. E aqui tem vários efeitos sonoros no qual você pode baixar. No caso, eu cliquei nesse primeiro e eu vou mostrar para vocês como é que faz. Agora você vai pegar essa URL que tem aqui em cima, onde tem, tipo como se fosse para pesquisar, que tem www.youtube, onde estou mostrando, onde está essa parte que eu mostrei aqui. Clicar esse sitezinho que tem em cima do vídeo e sabe esse www, depois do ponto você vai botar SS. E vocês vão em ir. Depois disso, vocês vão ser redirecionados a uma página onde você pode baixar vídeos, músicas e etc. Que é o Save From. Depois disso, vocês vão colocar. Vocês vão clicar nesse negocinho verde onde tem baixar. Vão clicar em mais. Vão clicar em áudio MP4. Pronto. E automaticamente vai baixar o vídeo em áudio. E é isso, amor. Espero que tenham gostado. Lembrando que no bloco de informações vai estar o link do canal onde baixei os efeitos. Espero ter ajudado. Beijo e até o próximo vídeo.